em plena escuridão, jamais irão as trevas vencer o seu clarão. A luz resplandecer em plena escuridão, jamais irão as trevas vencer o seu clarão. De tudo existe um começo, e no começo de tudo era o verbo, sim, o verbo, pelo qual existe tudo. Voltado pra Deus estava o verbo que era Deus. E nada de quanto existe sem ele apareceu. É nele que estava a vida, a vida que é luz dos homens, a luz nas trevas resplandece. Beatriz Sanches Ribeiro, governador Valadares, Nossa Senhora da Penha, rogai por nós. Belém, que minha casa é Belém é aqui na minha casa, é Natal. Nossa Senhora da Penha, rogai por todos nós. Amém. Eu sou Gleide Bride, de Serra, Espírito Santo. Amém. Belém é aqui. Na minha casa é Natal. Belém é aqui, na minha casa é Natal. Aqui na casa de Dona Catarina, Domitila, Zamborline, Zampieri. Esse ano a família não pode ter o encontro tradicional, pois colocamos as fotos dos netos, dos irmãos e o presépio de Menino Jesus pequenininho. A árvore de Natal também é pequenininha. Os guardiões da árvore são André e Andressa. E o Menino Jesus, ele está sendo velado e guardado e bendito por Francisco. Esse é o anjinho Francisco. E esse é o anjinho Bento.
que estão tomando conta do menino Jesus. Nós moramos na Praia da Costa e estamos fazendo o nosso Natal desde já, com muita alegria, paz e bem. Belém é aqui, e minha casa já é Natal. Sou Geusa, moro em Itapuã, Vila Velha, Espírito Santo. Nossa Senhora da Penha, rogai por nós. Aqui é Belém, na minha casa é Natal. Lilian Santinês, Vila Velha. Belém é aqui na minha casa, é Natal. Nossa Senhora da Penha, rogai por nós.